E galera, beleza? De nada com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui. E como vocês viram aí no início do vídeo, galera, o Franklin foi preso e foi condenado à morte, galera. Sim, o Franklin vai passar pela cadeira elétrica, moleque. E hoje é o dia... Bom, hoje vocês vão conhecer a nova prisão de Los Santos e o Michael... Tem aqui um objetivo de salvar a vida do Franklin. Bom, como que isso vai ser possível? Nós vamos se infiltrar com a ajuda aí do Davin para... Vamos tentar entrar dentro dessa nova prisão travestido de policial. Então, já conseguimos arrumar um carro de polícia. Temos aqui que conseguir... A nossa roupa de policial. Acho que aqui não tem essa roupa de policial. Ó, aqui tem essa daqui, ó. Mas a gente não vamos usar essa. Vamos usar essa roupa aqui, ó. Essa roupa aqui. Tipo, será que tem um... Acho que não tem um capzinho. Muito bem. Já temos aqui a roupa de polícia. Vocês vão ver que a prisão é de segurança máxima. Muito mais bolada que aquela que a gente tem lá na região do Trevor. E vai ser meio complicado. Pera aí, deixa eu coisar aqui as armas. Eu não sei o que, que vai acontecer. Então, é bom a gente ficar bem armado aí, ó. Agora tô com todas as armas. Mas beleza, por enquanto tá tudo tranquilo, ó. Já temos aqui o carro de polícia. E o Lester já posicionou um carro blindado pra gente fazer a fuga, né, se tudo der certo. Então, tá tudo esquematizado aqui. Estamos disfarçado de policial e vamos lá nessa nova prisão. Fica próximo aqui da casa do... Fica próximo aqui da casa do Michael. E vocês vão ver, galera, que o bagulho é bolado, moleque. É bolado. Ó, essa aqui é a nova prisão de Los Santos. Como vocês podem ver aí, ó, ela não é grande, mas aqui fica só os bandidão aí, os caras que cometeram assassinatos dos mais pesados aí. E é aqui que acontece a execução de todos os presos. Então, seguinte, ó, vocês podem ver, ó, segurança máxima, máxima. Tem um carro aqui, ó, pra levar os caras que... Ó, pra que desce, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui com mais detalhe. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui desce os presidiários que são mortos, né? Que são condenados à morte. E aqui já leva pro enterro, certo? Mas isso não vai acontecer com o Franklin. Hoje é dia da execução dele. Mas a gente não vai permitir que isso aconteça. Então deixa eu estacionar esse carro aqui de polícia. Que a gente vai ter que entrar por aqui, ó. Eu vou estacionar aqui, ó. Vou estacionar aqui. Já que eu tenho essa permissão, certo? Vou estacionar o carro aqui, ó. Então vamos lá, galera. Opa! Ei, bro, tudo certo? Ó, você viu que os caras não me reconheceu, hein? Vamos entrar na moral. Vamos entrar na moral. Pra dar tudo certo. Olha aí, ó. Temos aqui, ó, um preso. Recém-preso. Um preso recém-preso. Né? Caraca. E aqui é a entrada da prisão, moleque. De segurança máxima. Deixa eu colocar aqui em primeira pessoa. E aí, mano? Beleza? Chamar os homens de mano é meio complicado, né? Bom, sou o novo guarda aqui. Ó, só pra você ver aí, galera, o pátio, onde fica aqui o pessoal. A galera tá no banhozinho de sol. Aqui é o Lester? Nossa, achei que era o Lester, velho. Aqui é onde os caras que vão ser executados. Ó, temos aqui mais um detento. Dá pra subir aqui? Mas eu não vou por aqui, não. Eu vou vir por aqui, ó. Ó, aqui fica toda... Eu vou...
Não adianta eu ir lá direto porque pode dar ruim, velho. Então, vamos passar aqui pelo todo o departamento de polícia. Olha aí, ó. Onde os caras ficam aqui. Aqui tem as armas e tal. Penitenciária. Bem segura. Mas com a ajuda do Lester, dos federais, a gente conseguiu entrar aqui nela. Resta saber aonde tá o Franklin, velho. A gente não pode deixar que o nosso amigo seja executado. Os caras estão fazendo os, talvez os últimos exercícios da sua vida. Vamos descer. Aqui dá pra descer? Não, é ali em cima, ó. Caraca, isso aqui é fininho, hein, velho. Olha, é pra cá. Será que eu consigo subir aqui? Vai dar pra subir, ó. Então vamos mostrar toda a penitenciária nova. Segurança máxima. Tem uns helicópteros ali, ó. A gente precisa passar pra aquele lado lá, ó. Precisa passar pra aquele lado. Então vamos descer aqui. Desce aí, meu querido. Desce! Aí tá de sacanagem, né? Bom, descemos aqui. Será que eu consigo... Ó, aqui tá... Mais alguns policiais. Aqui... Dá pra passar? Não. Não tem como passar. Eu preciso ter acesso aqui à parte de baixo, galera. Vamos descer aqui. Ó, provavelmente essa aqui era a cela do Franklin, ó. Não tem mais ninguém. Olha o cara deitado ali, velho. E aí, bro? Caraca, tem um cachorro, só. Ó, tem outra área ali. Deixa eu ver aqui, ó. O refeitório dos caras. Aqui é o refeitório. Fumando aí, irmão? Bom, eu posso ultrapassar aqui, que eu sou boladão dos polícia. E aqui, ó, onde tá o caixão dos caras que são executados, velho. Aqui é a visitinha das pessoas, a última visita. Tá, eu preciso subir aqui, ó. Eu acho que é aqui, galera. Ali a espera. Caraca, o que o Madrazo tá fazendo aqui, velho? Bom, galera, chegamos. Olha ele ali, mano. Olha o Franklin. O padre já tá ali, ou o pastor, sei lá, pra encaminhar essa alma aí pro céu. Mas a gente não vai permitir não, cara. Caraca, cadeira elétrica, cara. Caraca, que tenso, mano. Olha o Franklin, mano. Galera. Bagulho doido, hein? Bagulho doido, cara. Bom, a gente precisa entrar naquela porta de trás, ó. Bom, provavelmente ele já... Daqui a alguns minutos isso vai acontecer. Então a gente precisa entrar naquela parte de trás. Acho que é por aqui, cara. Acho que é por aqui, ó. Tá aqui todos os doutores, ó. Os médicos. Ó, chegamos aqui. Meu Deus do céu, cara. Caraca, moleque. Olha a cadeira elétrica, mano. Bom, galera, a gente pode deixar isso acontecer, não. Então, seu guarda. Que hora que ele vai ser executado? Daqui 30 minutos, galera. Então a gente não pode deixar isso acontecer, cara, com o Franklin. Não pode deixar isso acontecer, velho. Vaza, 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 vaza. Sai, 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 sai. Caraca, moleque. Bora, Franklin, bora. Bora, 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 bora. Bora, irmão, bora, irmão. Isso não vai acontecer com você.
Ai, caramba! Meu Deus, meu Deus! Caraca, galera! Caraca, moleque! Onde tá os caras? Onde tá os caras? Meu Deus! Vou pegar uma metraca aqui, velho. Ah, tem que matar aquele policial. Boa. Matamos, matamos. Maluco. Caraca, tem policial pra cacete aqui, viado. Meu Deus. Ah lá, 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 lá. Caraca. Pô, levei mais um, levei mais um. Meu Deus, como é que vai sair daqui? Caraca, moleque. Vou pegar essa aqui. Tem uma cadência mais alta. Cadê a outra? Essa aqui tem uma cadência mais alta. Caraca, moleque. Aí, aí, aí. Meu Deus. Bora, Franklin, bora. Cadê os polícia? Cadê os polícia? Tem uns ali, tem uns ali. Vem, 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 vem. Deixa eu matar esse aqui. A gente vai ter que passar por baixo, Franklin. Caraca, tem muito guarda. Meu Deus. Ali, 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 ali. Cadê o Franklin? Cadê o Franklin? Vem, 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 Franklin. Vem, Franklin. Deixa eu limpar aqui, deixa eu limpar. Sai, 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 sai. Tem alguém atirando lá de cima, velho. Quem tá atirando? Quem tá atirando? Caraca, moleque. Onde tá o Franklin? Cara, vou tentar sair aqui por trás, velho. Tenta sair aqui por trás. Mano, tem muito guarda. Sai, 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 sai. Vamos sair por aqui, vamos sair por aqui. Boa, boa, boa. Aqui é o melhor lugar. Sai, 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 sai. Meu Deus. Lá tem muito guarda, velho. Sai, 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 sai. Boa, moleque. Galera, o pau tá quebrando aqui. Mano, tem muito policial, velho. Tem muito policial. Precisa sair daqui. Vem, Frank. Vem, Franklin. Caraca, moleque. Vem, Franklin. Bora, bora. Bora, Franklin. Meu Deus, olha a quantidade de policial. Caraca. Bora, Frank, bora. Meu. O carro tá aqui, o carro tá aqui, o carro tá aqui. Caraca, moleque. Bora, Franklin. Maluco. Vem, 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 vem. Vem, vem. Entra, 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 entra. Meu Deus. Sai, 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 sai. Nossa, velho! Uou! Estamos com 5 estrelas, moleque! Olha a penitenciária! Maluco! Tem que dar fuga na polícia agora! Nossa, aí rodei o carro! Rodei, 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 rodei! Sai, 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 sai! Boa! Sai da frente! Caraca. Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Ainda bem que esse carro... Meu Deus, o carro é rápido demais. Oh! Vamos ver aqui, não. Vamos pegar a rodovia, vamos pegar a rodovia. Vamos pegar a rodovia. Caraca, moleque. Tem que dar pinote na polícia. Caraca, tinha que entrar ali, velho.
Tinha que entrar ali, tinha que entrar ali. Meu Deus. Ainda bem que esse carro é aqui. Aqui, acho que eu vou cair no bueiro, vou cair no bueiro. Meu Deus. Sai da frente, vacilão, sai da frente. Os caras estão metendo bala, velho. Sai, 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 sai. Os caras estão na cola, os caras estão na cola. Fuga comigo, fuga comigo. Vamos lá. Ó, cai aqui no bueiro, cai aqui no bueiro. Uou! Tamo dando fuga, tamo dando fuga. Ai, tem um cara ali, tem um cara ali. Tem um policial ali, meu Deus. Lascou, lascou. Aqui, aqui, aqui. Vamos entrar ali, vamos entrar ali, ó. Aqui é o esquema, mano. Sempre dou fuga aqui, ó. Quer dar fuga na polícia, você vem pra cá. Meu Deus, capotei o carro. Ainda bem que é blindado, moleque. Caraca, galera. Vamos esperar sair essas estrelas. Esperar sair essas estrelas. Boa. Vamos lá, vamos lá. Caraca, tá tendo explosão. Daqui a pouco sai, daqui a pouco sai. Ainda não, ainda não. Meu Deus, cara, não acaba. Velho, olha a minha situação, velho. Caraca, moleque. Levei uns tiros no braço. Mas conseguimos, galera, libertar o Franklin da prisão, moleque. Meu Deus, não tô nem acreditando, cara. E aí, Franklin? Tá tudo certo aí, irmão? Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O Franklin foi preso, conseguimos libertar ele da cadeira elétrica. E é isso aí, se vocês quiserem mais vídeos assim, é só comentar aqui embaixo. Espero que vocês tenham gostado, se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir, até uma próxima e fui!